Já puso a gravar, não? Sim, senhor. Então esse primeiro movimento, você vai salir daí. Daí você vai fazer pac, pac, pac. Brinquei com a direita, com a perna semi-flexionada, golpeio com a esquerda e pico para allá. Ok, hago salto, skipping, skipping, e desde aqui salto. Ajá, e aí você faz isso aqui, ó. Como se estivesse um... Isso aqui, ó. Como se estivesse um... Um ar. Um ar, sim. Perdão, já... Então, se vengo daqui, pac, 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 brinco. Quando eu vou tocar a bola, jogo na bola que determino. Okay. Normalmente dura 2, 3 segundos e esse golpeia na bola. Vamos ver. Tac, tac, tac. Brincou. Estabiliza. Estabilizou. Aí vai na bola. Dele. Pique para lá. Isso. Posicione-se. Outra vez. Tac, tac, tac. Dele. Tac, tac, tac. Brincou. Estabiliza. Que ele sai parado. Estabiliza. Golpei na bola. Pique. Vamos fazer 4 passadas. Outra vez, tac, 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 e brinca. Brincou, busca o ponto de equilíbrio. Golpeia na bola. Dele, pique para allá. Uma mais. Venga. Estabiliza. Golpeia na bola. Pique. Muito bem, respire. Outra coisa importante. Quanto mais amplitude doi em acá, mais me desequilibra. Qual é o que eu sempre digo para os jogadores? Você desequilibre-se a propósito para ser força e manter-se equilibrado. Então, eu vengo, pum, flexiono na perna, vê, estou me desequilibro a propósito para ser força, para que toda a força centralize aqui. Centralizou aqui, me levanto, golpeio a bola. Próximo exercício, que vai ser a hora. Exatamente igual, pelo ver. Salto com a direita. O que você estava fazendo agora? Saltar com a direita, golpeava com a esquerda, sim, tá? Agora você vai saltar com a direita e vai golpear com a direita. Então, assim, faça um salto, equilibra, faça seu equilíbrio e vai fazer uma transição. E aqui vai ser isso. Né? Vou repetir aqui, ó. Vê, tac, tac, tac. Brinco. Pá. Vê que a mente tem que ser um desmadre para ver como pensa para se organizar. Beleza? Vê como se organiza. Venga. Saltou. Pum. Saltou aí com a direita, vai golpear com a direita. Vale. Pico. Isso. Agora venga, salta com a esquerda. Vamos repetir 4 vezes igual. Dele, saltou, equilibre-se, aí vai na bola, isso, dele, vai vir com a direita, tac, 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 saltou, e aí está aí, golpei, isso, uma mais, tac, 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 estabelece.